Revelio. Revelio. Value. Revelio. Revelio.
incendio. Vamos terminar o que... Incêndio! Levioso! Incendio! Acho que meu sobrinho é um avô. Revelio. Revelio. Thank you.
Professora, eu tava pensando, a senhora estudou em Hogwarts? Sim. Sou da Corvinal com muito orgulho, assim como você. Por que pergunta? Eu queria ouvir sobre como Hogwarts mudou com o tempo. Entendi. Bom, como já deve ter percebido, o castelo em si é cheio de surpresas. As escadas não são as únicas que ficam mudando por aqui. Quanto aos alunos, bom, eles se mostram mais capazes a cada ano. Se bem que... nós aprontávamos tanto quanto vocês na minha época. Eu costumava fingir que não via essas traquinagens quando era monitora-chefe. No entanto, posso dizer que uma vez eu repreendi um certo Fineus Nigellus Black por comer uma pena de açúcar durante a aula. Eu não fazia ideia de que a senhora e o professor Black tinham estudado juntos. As aparências enganam. Veja bem. Eu já fui ferida pelo próprio tempo. Não sei o que isso significa, mas parece horrível. Ah, bem, foi o risco que assumi no meu cargo anterior. Talvez você já tenha ouvido por aí que eu fui uma inominável no ministério por anos. Uma inominável? O que isso... Ah, como deve suspeitar... eu não posso falar sobre o que fazíamos, mas digamos que o trabalho tinha seus riscos. Bom, espero ter saciado sua curiosidade por enquanto. Sim, agradeço por conversar comigo, professora. Pratique bastante com a varinha e nenhuma traquinagem te pegará de surpresa, seja dentro ou fora do castelo. Espero que tenha conseguido fazer tudo o que lhe pedi. Professora, concluí as últimas tarefas que a senhora passou. Muito bem. Está na hora de aprender Expelliarmus. Preste muita atenção. O feitiço para desarmar pode ser tudo o que você precisa para derrotar os mais poderosos bruxos das trevas que encontrar. Lançar feitiços exige uma mente focada... e varinha firme. Bom trabalho. O boneco vai continuar aqui se quiser ficar e praticar. Protego! Expelliarmus! Parece que você entendeu muito bem. Mas continue praticando. Expelliarmus pode salvar sua vida um dia. Levioso! Incendio! Dactyl!
Expelliarmus. Vejo que continua praticando. Velho. Revelio. Aqui estou eu, como prometido. Olá de novo, Richard Jackdaw. Já devia imaginar que você viria. Só alguém da Corvinal iria tão longe em busca de conhecimento. Isso mesmo. E pra onde vamos agora? Siga-me. Vou te levar até onde eu puder. Mas acho que posso relutar um pouco em voltar ao lugar em que morri. Procure por uma fonte. Quando encontrá-la, diga intramuros. Acho que é latim. Ou grego. Como pode imaginar, eu nunca dei muita atenção à escola. Vamos? Eu devo procurar alguma coisa além da fonte? Sim. Alguns marcos. Uma ponte de pedra, uma cachoeira e, se bem me lembro, um lago. Você verá. Você tá ajudando bastante. Agradeço. Engraçado como isso... Revelio! Está despertando algumas memórias indesejadas. Sabe que quanto mais perto chegamos, de mais coisas eu me lembro? Acho melhor deixar você cuidar disso. Não saia do caminho e fique de olhos bem abertos para a fonte. Adia. Isso é latim? Ou seria grego? Revelio. Só me resta seguir em frente agora. Revelio. Na cachoeira. Para um ladrão, até que o Jackdaw manteve a palavra. Huh?
Revele-o. Akio. Levioso. Akio. Levioso. Akio. Revele-o. Nesse lugar tem um ar solene. Veados são criaturas majestosas. Aí está. Assim como Jack Dodd escreveu. Muito longe de casa, hein? O Rainrock sabia que você nos levaria até o que está escondendo. Atacar! Ah. Levioso! Me põe no chão! Agora! Incêndio! Expediado! Não vou parar! Amigo! Me levou. Revele-o. Velho, qual será o tamanho desse lugar? Velho. Essas runas devem ter algo a ver com a abertura da porta.
Alguém não quer visitantes aqui embaixo. Revelio! Será que eu consigo passar por isso com algum feitiço? Incêndio! Revelio! Estupefata. Levioso. Levioso. Incêndio. Estupefata. Levioso. Revelio. Eu não vou tocar nisso. Protejo! Estupefaça! Estupefaça! Levioso! Protego! Incêndio! Estupefaça! Levioso! Levioso! Incêndio! Protego! Levioso! Incêndio! Levioso! Incêndio! Levioso! Incêndio! Revelio! Revelio. Revelio. Protego. Estupefaça.
Revelio. Será que eu consigo mover aquela plataforma? Revelio. Levioso. Incêndio. Ainda bem que o Richard Ekdahl deixou algo pra mim. Mas onde será que ele está? Akio! Revelio! Incêndio. Revelio. Velho. Outro quebra-cabeça. Se o Jackdaw resolve, eu também consigo. Revelio. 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 Um baú intacto? O Jackdaw não foi muito minucioso ao vasculhar essa caverna. Revelio. Ainda bem que o Jackdaw não caiu lá embaixo. Akio. Revelio. Não vejo nenhum esqueleto sem cabeça, mas posso muito bem pegar isso.
Kyo. Revelio. Incendio. Revelio. Levioso. Levioso. Incendio. Que estranho. Achei que o Jack Dawes se interessaria por esse espólio, mas não há sinal dele. Revelio. Incendio. Um baú intacto? O Jack Dawes não foi muito minucioso ao vasculhar essa caverna. Akio! Incendio. Protego. Estupefato. Revelio. Revelio. Revelio.
Tóquio. Revelio. Incêndio. Áquio. Revelio. Não vejo nenhum esqueleto sem cabeça, mas posso muito bem pegar isso. Revelio. Áquio. Que estranho. Achei que o Jack Dawes se interessaria por esse espólio, mas não há sinal dele. Um baú intacto? O Jack Dawes não foi muito minucioso ao vasculhar essa caverna. Revelio. Levioso. Lá está a ponte. Está quase concluída. Mais aranhas? Elas não devem ter captado o Richard Jack Dawes. Protege! Stupefy! Levioso! Incêndio! Incêndio.
Levioso! Incêndio. Levioso! Incendio. Posso imaginar o quanto essas aranhas se multiplicaram desde a visita de Jack Thor. Revelio! Revelio! Não vejo nenhum esqueleto sem cabeça, mas posso muito bem pegar isso. Tenho que procurar o símbolo. Devo estar perto dos restos mortais do Jack Thor e das páginas. Revelio! Olá de novo, Richard Jack Thor. Que pena. Essas farpas devem ser o que restou da varinha do Olivares. Ao menos posso levar as páginas. Revelio. Aqui está o mapa que causou seu fim, Jack Thor. Será que tem alguma coisa além dessa sala? Incêndio.
Leviosa. Expelliarmus. Leviosa. Incendio. Leviosa. Incendio. Já vi isso antes. Em Gringotts e na sessão reservada. Revelio. Onde eu tô? Ah, não! A sala começou a inundar? O que tá me protegendo? Que tipo de magia é essa? Só posso esperar que essa magia me proteja até que eu consiga sair daqui. Que lugar é esse? Será possível? Revelio. É você. Alguém finalmente encontrou nossa câmara do mapa? Já ouvi nas penseiras. O senhor é o professor Rackham. Isso mesmo. Devo confessar, estou surpreso em ver alguém tão jovem diante de mim. Tenho a mesma idade que o senhor e Isidora Morgnac quando começaram em Hogwarts. Você prestou atenção e presumo que compartilhe nossa
habilidade? De ver rastros de magia ancestral? Sim, senhor. Como já deve ter percebido, nossa habilidade nos permite ter uma relação especial com todos os tipos de magia. Podemos acessar manifestações de magia que poucas pessoas conseguem. Você terá oportunidades de aprimorar esse talento raro. Não as desperdice. Não vou, professor. Agradeço. Temos muito o que conversar. Mas primeiro, um mapa encontrado em um certo livro trouxe você até aqui. Coloque o livro no pedestal. Não tô com o livro, senhor. Mas que pena. Temo que nossa conversa terá que esperar até que você retorne com o livro. Não entendi bem, senhor. Por que esta sala é chamada de Câmara do Mapa? Garanto que tudo será esclarecido assim que o livro for colocado no pedestal. As estátuas e os entalhes na casa do penhasco, é tudo seu. O senhor é vidente? Eu sou. O senhor sabia que eu estaria aqui? Não posso dizer mais nada no momento, exceto que sua presença aqui não é nenhuma surpresa. Tudo bem. Vou pegar o livro agora mesmo. Ótimo. Conversaremos assim que o livro estiver no lugar. O que mais pode me contar sobre este lugar, Professor Rackham? Temo que nossa conversa terá que esperar até que você retorne com o livro. Tudo bem. Vou pegar o livro agora mesmo. Ótimo. Conversaremos assim que o livro estiver no lugar. Revele-o.
Eu encontrei as páginas e a câmera do mapa. Por que eu preciso do livro? Revelio! Partindo para outra aventura. Levioso! Incêndio! Accio! Expelliarmus! Eu voltei para Hogwarts. Quando será que o professor Fig vai voltar? Prometi que não deixaria de estudar enquanto ele estivesse fora. Acho que eu posso me distrair bastante com esse livro até ele voltar. Você deve aprender Depulso, o feitiço expulsório. Ele é útil para afastar objetos ou adversários. Conclua as tarefas necessárias e encontre-me na minha sala.